conversou com a gente, os familiares do motoboy, conversou com a Anny Gomes agora mais cedo pela manhã, acredita na justiça, vai cobrar, né, as investigações. Cadê a Anny Gomes? Cadê? Erli, a gente segue falando sobre esse caso e depois de ouvir aí todo o relato de como aconteceu o acidente, o depoimento do pai, seu Giovanni, que é muito forte, e a gente agora, mais uma vez, abre espaço para que a família do Bruno possa se pronunciar sobre essa tragédia, porque são muitas as especulações, são muitas ainda as dúvidas sobre como aconteceu o acidente, quem tinha culpa, sobre qual direção, sobre o que deve acontecer daqui para frente, já que a motorista apontada como provável responsável foi liberada, vai responder em liberdade, a vida do Bruno não volta mais. Mas para resumir, eu converso agora com a mãe dele, Dona Zélia, que gentilmente abriu a casa para nos receber, inclusive ainda passando por um problema de saúde, está em tratamento e aí vivendo essa dor. E uma mulher muito forte, mas que pede esse momento agora para poder cobrar justiça. Seu filho não volta mais, mas a senhora me relatava aqui que com as forças que ainda lhe restam, vai lutar por justiça para que a vida dele não fique impune se de fato essa vida foi tirada por conta de uma imprudência no trânsito, né, Dona Zé? Isso mesmo, eu só quero justiça. Quero que meu filho, que tenha honra, né? E que essa mulher que fez isso com meu filho, ela bote a cabeça no lugar e puxe na consciência dela, se ela tem consciência do que ela fez. Eu sei que ela não fez porque ela quis, mas ela tem a consciência de assumir o erro dela também, porque meu filho não está mais aqui para se defender, mas eu estou. Enquanto eu respirar, eu vou atrás de justiça. Seu filho era um bom filho, trabalhador. A senhora me dizia que ele trabalhou desde novo e sempre foi lutador. Ele lutava pelas coisas dele com honestidade e assim estava quando aconteceu o acidente que perdeu a vida. Sempre trabalhou, meu filho. Pode puxar a ficha dele onde quiser, todo mundo vai ver. Sempre foi um menino trabalhador. Tem uma filhinha de 3 anos para criar. Ele passava a manhã todinha com a filha. Quando era 10 horas, levava a menina para o colégio e ia trabalhar. Que a mulher também só chega no final da noite, que ela é enfermeira. E a vida do meu filho foi trabalhar. Nem gozar a vida meu filho gozou. Nunca. Nem negócio de farra, essas coisas. Nunca teve. A única diversão que meu filho tinha era que gostava do jogo do Flamengo e que gostava de passarinho. Fora isso, era um homem de casa, da família, do trabalho? De casa. Sempre você chegasse às 6 horas da noite, você não encontrava ele em canto nenhum. A não ser que ele tivesse em alguma pelada de futebol, que ele gostava. Mas a não ser, você chegava lá e ele já estava deitadinho. Para no outro dia, de 4 horas da manhã, ele se levantar. Porque ele sai logo cedo para trabalhar. Dona Zélia, eu conversando com a senhora aqui, a senhora é uma fortaleza. A senhora é uma mulher muito forte. Enfrentando o que está enfrentando e agora esse luto pelo seu filho, eu preciso perguntar, como é que está o coração dessa mãe? Meu coração está despedaçado, mas agora é que eu vou criar força para eu lutar por justiça para meu filho, porque ela tirou a vida do meu filho, um homem trabalhador, honesto e pai de família. Ela tirou o sonho do meu filho. Ela tirou o sonho do meu filho. Vocês vão agora acompanhar de perto esse processo da investigação. Deve apontar de fato quem foi o responsável. Vou sim. Eu vou para a delegacia, eu vou para onde for preciso. Eu não estou andando muito bem, não, porque eu estou com problema na perna. Por causa devido ao meu tratamento, eu estava de repouso absoluto. Mas eu tenho cadeira de roda, eu vou de cadeira de roda. E quem tem boca vai a Roma, né? E Deus está na frente. Deus me segura. E eu vou atrás de justiça pelo meu filho. E Ellen, você pense direito antes de falar as coisas, porque eu não estou para lhe recriminar, que eu sei que você não tirou a vida do meu filho porque quis. Mas seja consciente e assuma, não jogue a culpa em quem está morto, não, porque quem está morto não se defende mais. Mas ele tem mãe e tem pai e tem família. Viu? E a família tem a imprensa, conta com a nossa ajuda para dar voz, para dar visibilidade a esse apelo para que a justiça seja feita. E até como o próprio pai relatou, que seja feita da forma como for.
que os verdadeiros culpados sejam punidos. Infelizmente, o Bruno não volta mais, mas o que puder ser feito, que seja feito, e a gente vai seguir acompanhando, viu, Erli? Eu volto contigo. Deixa a gente trazendo um lado, ou seja, a mãe que tá em luto, a mãe que tá, vai cobrar justiça, tá? E a gente abre, sempre abrirá o espaço pro outro lado, pra condutora do veículo, pra ela falar, ou alguém, né? Alguém se posicionar através dela, ou ela se pronunciar através de alguém. Eu queria esse circuito aqui que você vê, ó, que era uma... Fecha grandão na tela, deixa grandão. Só pra gente fechar aqui, ó. Era 11h10, tá? Ou seja, esse posto de combustível tava lotado. Tem uma mulher que tá saindo ali com a criancinha da loja de conveniência. Eu alerto você porque, ó, quando aconteceu o acidente, tinha muita gente abastecendo no posto. O que é que significa dizer? Também vinha muita gente. Quando tem o sinal abre, quando alguém passa, sempre vem algum carro atrás. Sempre vem alguma motocicleta atrás. Essas testemunhas aí podem fazer justiça. Tá? Não é só a imagem da câmera, não, mas vai ter também o calor do momento, viu, Jacques? O calor do momento aqui do que disse as testemunhas aí. Porque, ó, quando passa o motoboy, quando passa a condutora, vai vir carro atrás. Esse carro atrás, ele vai saber se o sinal estava fechado para ele ou não, se estava aberto ou não. Muita gente... Qual foi o murmurinho aí agora? Porque quando alguém... Eita, quando surgiu alguma testemunha aí, aí o que é que acontece? Alguém vai chegar lá e vai dizer, ó, eu vi, fulano de tal passou. O que rolou de conversa nesse posto aí, tá? Pode ajudar, pelo menos dar um foco aí pro delegado aí, tá? Deixa eu sair desse assunto do Bairro dos Estados pra Cruz das Armas.